específicos para cada geração, mas também sinais gerais, que envolvem todas as gerações. Vimos também que, com o passar dos anos, os sinais foram se intensificando e chegamos na última geração. E cremos que o Senhor está retornando. Amém. Mas entendemos também que ainda não estamos preparados. Falta-nos algo mais. No meio evangélico, principalmente lá no Brasil, há a seguinte ideia: uma vez salvo, salvo para sempre. Não sei se aqui na América do Norte esse pensamento tem vigor, mas o fato é que lá na América do Sul, os cristãos lá pensam assim: uma vez salvo, salvo para sempre. Né? Não é isso que a Bíblia ensina. A Bíblia ensina que quando somos batizados, o nosso nome é inscrito no livro da vida. E por lá fica. Quando chegar o momento de nós sermos julgados, então é feita uma avaliação de nossas atitudes para se ter a certeza se realmente podemos continuar com o nome lá inscrito no livro da vida. Aqueles que permanecerem com o nome no livro da vida, estes é que irão para o céu. E os que forem retirados de lá, infelizmente, não irão para o céu. Então, o que devemos fazer para que o nosso nome permaneça inscrito no livro da vida? Para que quando a porta da graça se fechar, nós possamos estarmos alegres, estarmos na igreja e estarmos confiantes de que a misericórdia do Senhor foi muito grande em nossa vida. Para que esse fato seja uma realidade em nossa vida, nós precisamos do Espírito Santo. E a Bíblia, ela nos ensina de que no céu há a Trindade. 3 formas de Deus trabalhar com os homens e mulheres deste mundo. A Trindade. Nós vamos primeiramente ler o texto de Atos, capítulo 1. Enquanto vocês abrem a Bíblia, vou pedir a gentileza ao Fábio que tenta melhorar os graves e agudos, que está meio fechado o volume. Ok, obrigado. Atos, capítulo 1. Nós vamos ler o verso 8. Mas recebereis poder ao descer sobre vós o Espírito Santo. E sereis minhas testemunhas, tanto em Jerusalém como em toda a Judéia e Samaria e até aos confins da terra. Atos capítulo 1, verso 8. Nesse momento em que Jesus falou isso para os discípulos, homens e mulheres, que estavam ali reunidos nas proximidades de Betânia, faltando poucos minutos para o retorno do Mestre ao céu, aos altos céus. Houve uma certa expectação, até mesmo uma certa tristeza, em saber que o Mestre estava retornando.
mas ao mesmo tempo um conforto em saber que nosso Senhor providenciou alguém para dar continuidade a essa obra maravilhosa de restauração na vida do ser humano. E o texto nos fala, no verso 9, ainda em Atos 1, nos diz assim: dito essas palavras, foi Jesus elevado às alturas à vista deles, e uma nuvem o encobriu dos seus olhos. Nesse momento, nosso Senhor Jesus começa a ser elevado às alturas, juntamente com uma comitiva dos que foram ressuscitados por ocasião da morte de Jesus, né? E esse grupo foi sendo elevado, e os discípulos ali olhavam atentamente e procuravam observar cada instante da partida do Mestre. Até o momento em que as nuvens encobriu aquela comitiva, eles ficaram atentos, muito atentos. E eu acredito que houve ali um choro coletivo, né? Por causa que estavam perdendo a presença do Mestre. Mas nosso Senhor Jesus precisava voltar ao céu. Era necessário. E ao chegar no céu, a Bíblia nos fala que quando ele foi entronizado, quando ele foi recebido lá, o Espírito Santo foi enviado a este mundo para dar continuidade a esta obra maravilhosa de restauração na vida do ser humano. Portanto, cremos que o Espírito Santo está neste mundo, atuando em nossas vidas. O Espírito Santo, ele está aqui atuando na vida de todos os homens e mulheres que vivem no presente momento. Não é? O Espírito Santo, ele atua com todos. E nessa primeira parte, vamos ver isso na Bíblia. O texto de 2 Coríntios, capítulo 13. 2 Coríntios, capítulo 13. E o verso 13 nos fala assim: a graça do Senhor Jesus Cristo e o amor de Deus e a comunhão do Espírito Santo sejam com todos vós. Note, primeiro ponto, a graça do Senhor Jesus Cristo. Nosso Senhor, ele veio a este mundo nos trazer salvação. E ele morreu por nós. E ele ofereceu o seu sacrifício por nós, de graça. A sua atuação na Trindade é uma atuação de redenção. É uma atuação de restauração. A atuação de Jesus. Logo em seguida, o apóstolo Paulo fala: e o amor de Deus. O amor de Deus. Nós temos informações de que na eternidade, quando lá chegarmos, passaremos todo esse tempo da eternidade estudando sobre o amor de Deus. Deve de ter bastante conteúdo para estudar o amor de Deus. Deus, amigos, irmãos, é grandioso, é magnífico, é excelso, é onisciente, é onipotente. Temos pequeninos vislumbres do que Deus é. Pequeninos, eu não chamo pequeno, pequeninos.
né? Eu estou aprendendo português com os irmãos de Portugal, né? Um bocadinho, né? Um bocadinho, né? Então temos um bocadinho, algo muito pequeno, né? Dos vislumbres do que Deus realmente é. Nós não imaginamos o que realmente Deus é. Não imaginamos. Deus, acima de tudo, é amor. Logo em seguida, o texto nos diz assim: e a comunhão do Espírito Santo. O Espírito Santo, na Trindade, ele exerce a função de comunhão. Ele foi enviado a esse mundo para ser um elo de ligação entre o homem e o Pai e o Filho. Então o Espírito Santo, ele tem essa obra maravilhosa, não é? Ele faz essa ligação, podemos dizer, essa ponte, não é? Essa ponte entre o homem, Deus o Pai, Deus o Filho. Não é? Bom, vamos ao texto de João, Evangelho de João, no capítulo 14, para entender melhor essa obra maravilhosa desse Espírito. João 14. Me perdoe, eu falei 14, mas é 16. João 16. João capítulo 16. Nós vamos ler a partir do verso 7. Mas eu vos digo a verdade, convém-vos que eu vá, porque se eu não for, o Consolador não virá para vós outros. Se, porém, eu for, eu vou-lo enviarei. Quando Jesus fez essa declaração, ele estava vivendo um momento à sombra da cruz. Ele já estava vislumbrando o seu sacrifício. Ele já estava, obrigado, irmão, vislumbrando o seu sacrifício na cruz. Faltavam poucos momentos para isso. Então ele disse: olha, é importante que eu vá. É importante. Logo em seguida, ele diz no verso 8: quando ele vier, convencerá o mundo do pecado, da justiça e do juízo. De forma sintetizada, resumida, nosso mestre nos apresenta aqui a obra maravilhosa do Espírito Santo em prol dos seres humanos, em prol de todos os homens e mulheres que já viveram neste mundo e que ainda vivem, porque o ser humano é objeto da atenção especial de Deus. Conforme conhecemos o texto lá de João, capítulo 3, verso 16, é um texto muito conhecido de nós, porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. Todo. Não está dizendo aqui cristãos, muçulmanos, budistas, shintoístas, islamitas, enfim, né? Hinduístas. Aqui o texto está falando todos. Todos são de uma forma especial da atenção de Deus. Todos homens e mulheres que vivem aqui neste mundo. Então o Espírito Santo, ele realiza
esse trabalho aí em prol de todos, inclusive dos cristãos. Mais adiante ainda, no verso 9, tem a primeira forma do Espírito Santo trabalhar. Diz assim, estamos em João 16, do pecado porque não creio em mim. Nas palavras do apóstolo Paulo, em Romanos capítulo 3, verso 23, ele assim se expressa com relação a essa questão do pecado, não é? Ele diz assim, pois todos pecaram e carecem da glória de Deus. Todos são pecadores, homens e mulheres, crianças, jovens, juvenis, adolescentes, todos são pecadores, sem exceção. Todos necessitam da obra maravilhosa do Espírito de Deus. Então, primeiramente, o Espírito Santo, ele fala para o ser humano, olha, você é pecador. Os seus pais pecaram, portanto, você herdou isso deles. Nossos primeiros pais, Adão e Eva, pecaram. Consequentemente, carregamos a culpa sobre nós, não é? Então, precisamos aceitar isso. A tendência humana é pensar assim, olha, eu não sou tão mal assim. Eu não bebo, não fumo, eu não me prostituo, eu sou honesto com os impostos, eu compro e pago, eu sou fiel na minha família, muito bem. São detalhes, mas isso não significa que deixamos a condição de pecadores, né? São detalhes importantes para o aperfeiçoamento do nosso caráter, né? Precisamos ser pessoas que cumpram seus deveres na sociedade e na família, mas são detalhes, né? Isso não tira a nossa condição de pecador, né? Então, primeiramente, o Espírito Santo nos explica isso e precisamos aceitar. Logo em seguida, o Espírito Santo, voltando a João 16, ele nos dá uma outra informação. Voltando a João 16, o verso 10, nos diz assim, da justiça porque vou para o Pai e não me vereis mais. Depois que o Espírito Santo nos diz que somos pecadores, agora ele fala, olha, você precisa da justiça divina na sua vida. Como é que isso funciona? Aí Paulo explica lá em 2 Coríntios, capítulo 5, ele nos dá uma explicação bem completa sobre isso, né? Como funciona a justiça. 2 Coríntios, capítulo 5, verso 21. Aquele que não conheceu o pecado, ele o fez pecado por nós, para que nele fôssemos feitos justiça de Deus. É isso aí. A justiça de Deus, ela nos é imputada, ela é colocada sobre nós, certo? Não temos escolha. Desde o momento do nosso nascimento, já recebemos a justiça de Deus sobre nossas vidas. Amém? Amém. Agora, cabe a nós aceitá-la ou desprezá-la. Cabe a nós fazer isso, né? Mas ela já está aí, né? Ela já está aí, tá certo? Fomos justificados. Mas precisamos aceitar isso pela fé, tá? Precisamos aceitar. Depois que o Espírito Santo nos fala que Jesus morreu por nós, que Jesus ofereceu o seu próprio sangue em prol da nossa salvação, porque na lei universal há um inciso lá que diz assim, a alma que pecar morrerá. Está no livro do profeta Ezequiel, né? A alma que pecar morrerá. Ezequiel capítulo 33. Tá certo? Então, por isso que Jesus veio e agora morreu por nós. Né?
Mas há um outro detalhe, uma outra informação. Voltando lá a João 16, o Espírito Santo agora dá uma informação extremamente importante. O verso 11 nos diz assim: do juízo, porque o príncipe deste mundo já está julgado. Agora, o Espírito Santo fala para todos: olhe, você entenda uma coisa. Você é pecador, Jesus morreu por você, mas entenda o seguinte: você também tem que fazer alguma coisa por você. Tá certo? Então, essa história de dizer assim, não, uma vez salvo, salvo para sempre, Jesus morreu mesmo por mim, já está tudo muito bem. Não, não é assim que funciona. Agora nós temos que fazer alguma coisa. E como é que isso funciona? Paulo também explica isso. Na verdade, não é bem Paulo. O autor de Atos, chama-se Lucas, Dr. Lucas, em Atos capítulo 17. Atos 17. Quem falou, na verdade, foi Paulo, mas quem escreveu foi o Dr. Lucas, né? A autoria realmente é de Paulo. Atos 17, verso 30 e 31. Paulo falando para os cidadãos de Atenas, capital da Grécia, ali no Aerópago, ele nos diz assim: ora, não levou Deus em conta os tempos da ignorância. Agora, porém, notifica aos homens que todos em toda parte se arrependam. Porque estabeleceu um dia em que há de julgar o mundo com justiça, por meio de um varão que destinou e acreditou diante de todos, ressuscitando dentre os mortos. Agora o Espírito Santo explica isso, né? Olha, Deus não leva em conta a ignorância, tá? O que nós fizemos para trás, Deus apaga, tá certo? Deus pega os nossos pecados e lança lá nas profundezas do mar, né? As profundezas. A maior profundeza do mar está na costa do Pacífico. Ali próximo, aliás, não é bem Pacífico, é entre o Atlântico e o outro oceano ali, que daqui a pouco eu lembro, né? Próximo à África, tá certo? A maior profundidade está a 11.600 metros. 11 quilômetros e 600 metros. Né? Mas é claro, isso é uma maneira simbólica da Bíblia expressar, né? Mas vamos considerar, se Deus pega os nossos pecados e lança lá naquela profundidade, então significa que Ele dá um jeito de esquecer mesmo, né? Fica bem esquecido, tá certo? Mas é assim, é isso que o Espírito Santo faz com todos os homens e mulheres, mas lamentavelmente nem todos aceitam. Nem todos se dispõem a permitir a atuação do Espírito de Deus em suas vidas. De maneiras que, quando Jesus voltar, nós seremos levados para o céu. E lá passaremos 1000 anos. 1000 anos. Não vamos estudar nada lá, mas vamos participar do julgamento da humanidade. Deus vai nos mostrar, por A mais B, o porquê as pessoas não chegaram no céu. Ele vai nos mostrar. Está tudo registrado. Tudo registrado. Tá certo? Então, a obra do Espírito Santo é essa. Tá certo? Essa é a obra do Espírito Santo. Então, o que nós falamos até aqui é uma obra geral, em prol de todos. Agora, vamos falar do Espírito Santo trabalhando com aqueles que aceitaram o convite divino.
aqueles que foram batizados, entregaram as suas vidas ao nosso Senhor Jesus Cristo. Amém por isso? Amém. Né? Então agora vamos falar do Espírito Santo atuando com esse grupo especial, né? Do qual nós fazemos parte. Amém? Amém. Vamos falar sobre isso. O texto do Evangelho de João, no capítulo 14, nosso Senhor Jesus, ali ele nos dá detalhes dessa obra maravilhosa do Espírito Santo. E eu rogaria, o verso 16 e 17. E eu rogaria ao Pai, e ele vos dará outro Consolador, a fim de que esteja para sempre convosco. O Espírito da verdade que o mundo não pode receber, porque não o vê, nem o conhece. Vós o conheceis, porque ele habita convosco e estará em vós. Aqui especificamente trata do trabalho do Espírito de Deus com aqueles que aceitaram a Jesus como seu Salvador pessoal. Tá? Amém. E podemos dizer, nós, com toda a certeza, tá? Precisamos entender isso. No dia do nosso batismo, nós fomos batizados em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Portanto, naquele momento, nós recebemos o Espírito Santo sobre nossas vidas. Há um grupo religioso que não crê assim. Segundo esse grupo, você recebe o Espírito Santo se começar a falar línguas. Segundo esse grupo. É um grupo grande que crê assim. Não vamos mencionar nomes, mas é um grupo grande. Não é? E se você não falar línguas, então você não recebe o Espírito Santo. E eu já fui pastor de algumas pessoas que pertenciam a esses grupos, né? E essas pessoas falaram: olha, pastor, eu fiquei constrangido, porque eu via muita gente falando e eu não falava, e eu fiquei preocupado. Eu digo: e agora? Então eu não recebo o Espírito Santo. Recebemos o Espírito Santo. Todos que foram batizados receberam o Espírito Santo no dia do batismo. É uma primeira porção do Espírito Santo. Amanhã falaremos sobre a segunda porção. Esse processo, iniciado no nosso batismo, já é o processo para nos qualificar para os altos céus. Amém? Amém. De maneiras que nós estamos num processo de preparo. E esse processo é contínuo. O sábio Salomão, no capítulo, em um dos capítulos de Provérbios, ele fala assim: a vereda do justo é como a luz da aurora, que vai brilhando, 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 até ser dia perfeito. Então nós somos como uma luz. E precisamos brilhar. Dia a dia temos de brilhar. Porque nós almejamos o céu. Queremos ardentemente o céu. É algo essencial. Não abrimos mão. Por isso o Espírito Santo está conosco. Está realizando esse trabalho conosco. De preparo para esse céu. O mundo está em trevas, espiritualmente falando. Moralmente, já vimos isso. Ontem e antes de ontem, não é? O Espírito de Deus agora está trabalhando conosco para sermos pessoas diferentes, porque nós almejamos uma vida diferente, um mundo diferente. Nossos conceitos precisam
fazerem a diferença, serem diferentes dos conceitos do mundo. Nós precisamos pensar de forma diferente, agir de forma diferente, porque nós somos servos de um Deus Todo-Poderoso. Então precisamos seguir as pegadas desse Deus. Precisamos fazer o que Ele faria estando na nossa condição. Entende? Então o Espírito Santo ele está aqui realizando esse trabalho. Né? No texto aqui de João 14, o verso 16, primeiramente, Jesus fala assim. Primeiramente, estou em João 14. Eu rogarei ao Pai e Ele vos dará outro Consolador. O Espírito Santo realiza a obra de consolação. Vamos entender melhor isso. Paulo, ele nos explica em 2 Coríntios, capítulo 1, e no verso 14, 2 Coríntios, capítulo 1, verso 14. Meus irmãos, me perdoem, eu falei 14, mas é 4. E Ele que nos conforta em toda a nossa tribulação, para podermos consolar os que estiverem em qualquer angústia, com a consolação de que nós mesmos somos contemplados por Deus. A obra do Espírito Santo conosco, uma obra de consolação, é uma obra interessante, porque nós somos carentes. O pecado, ele nos deixou um vazio no nosso ser, e muitas das vezes ficamos aí angustiados, perplexos, confusos, sem saber o que fazer. Então, o Espírito de Deus, Ele está conosco. E Ele, então, nos fala algo. E nós precisamos ouvir esse Espírito. Tá? Não faz muito tempo eu estava no metrô aqui da Linha Verde, vindo da estação da Yang, indo para a minha casa, na estação Daphne, e observei uma moça. Eu procuro sempre observar as pessoas. Não sei, a vida nos ensina a olhar para as pessoas, a tentar entender as pessoas. Que às vezes você precisa ajudar alguém, mas você precisa conhecer a pessoa. Enfim, eu estava olhando para aquela moça, assim, de maneira bem discreta, né? E observei que ela estava cabisbaixa. Estava muito triste. Estava ansiosa, preocupada. E eu pensei comigo, essa moça está passando por um grande problema. Sabe? Não é fácil viver nesse mundo. Um mundo em que a pressão para o mal é intensa. Um mundo em que os fortes são exaltados e os fracos são rebaixados. Não é? Na nossa igreja há um hino do Inário que diz assim: não é dos fortes a vitória, dos que correm melhor, mas dos sinceros e justos, dos que cumprem. Diz o Senhor. Amém? É isso, né? Para Deus é o contrário. Né? E eu estava observando aquela moça e pensei, meu Deus, ajuda essa moça. Está passando por muita dificuldade. O Espírito Santo, ele nos conforta. Sabe? Ele está conosco. Mas nós precisamos crer nisso. Nós precisamos ter fé nisso, que Ele está conosco. Tá? Ele está sempre
sempre conosco. Ele é o nosso auxiliador. Ele é o nosso ajudador. No texto original bíblico, ele é o paracleto. É uma função na cultura grega. É um auxiliador. Não é? Ele é o nosso auxiliador, meus irmãos e amigos. Ele está conosco. Tá certo? Ele está nos protegendo. Ele está sendo uma companhia para nós. Às vezes nos sentimos sozinhos. Não estamos sozinhos. Ele está conosco. Não se preocupem. Ele está. Certo? Ainda no verso 16, Jesus fala assim: a fim de que esteja para sempre. Sempre. Aí temos uma ideia aqui do fator tempo. Não importa o momento, a ocasião, sempre Ele está conosco. E sempre estará. Se o mundo ainda durar 50 anos, tomara que não, mas Ele estará conosco, continuará conosco. Quando a porta da graça se fechar para os seres humanos, haverá um pequeno grupo de pessoas escolhidos que passarão dificuldades. Nós passaremos dificuldades, mas o Espírito Santo estará conosco. Ele não nos abandonará, porque Ele nos ama. E Ele é o primeiro interessado em nossa salvação. É o Espírito Santo, o Espírito de Deus, a permanência. Não é? Quando Ele chega na vida do crente, Ele causa uma mudança. Ele causa uma revolução na vida do crente. Não é? Quando ele chega na vida de uma pessoa, uma nova era é inaugurada para essa pessoa. Essa pessoa agora passa a ver o mundo de uma outra forma, de uma outra perspectiva. Assim como Filipe. Filipe recebeu o Espírito Santo. E agora o Espírito Santo disse: Filipe, você vai lá para a estrada que vai para a Filisteia, a terra dos filisteus. Vá lá e fique lá. E Filipe foi. De repente, passou um carro, né? Um carro, e uma pessoa sincera estava naquele carro. E o Espírito Santo disse: Filipe, olhe, você deve se oferecer para ajudar essa pessoa. E aí vocês conhecem a história, né? Filipe ajudou essa pessoa, sabe? É assim, o Espírito Santo, quando ele chega na nossa vida, ele causa uma revolução, ele nos torna pessoas diferentes, e ele passa agora a nos dirigir. Ele passa agora a dizer: olha, faça isso, olha, pense nisso, olha, não vai por esse caminho, olha, retroceda, pensa diferente, não fala. Entende? O Espírito Santo, ele assume o controle da nossa vida. E precisa ser assim, porque nós somos cidadãos celestiais. Ah, irmãos, com esse amém, ainda somos cidadãos desse mundo. Amém. Amém. Não somos desse mundo. Tá? Entenda isso. Você não é daqui, por favor. Tá? Começa a esquecer esse mundo. Tá bom? Aqui não é a nossa casa. Estamos aqui pouco tempo. Daqui a pouco nosso mestre vai vir nos buscar. Tá certo? Mas Jesus continua no verso 17 e nos diz assim: o Espírito da verdade, que o mundo não pode receber, porque não o vê nem o conhece. Vós o conheceis, porque ele habita convosco e estará em vós. Não é? O Espírito da verdade. A Bíblia nos fala assim: santifica-os na verdade, a tua palavra é a verdade. A Bíblia Sagrada é o livro de Deus. Roger Morneau, que viveu aqui no Canadá e Estados Unidos, escreveu um livro. E você conhece esse livro? Você já leu algumas vezes? Em uma das vezes, logo no início, quando ele decidiu conhecer a Cristo, e ele estava agora lá no centro espírita lá, o inimigo se revelou,
se manifestou e agora confessou para todos presentes: olha, eu preciso falar algo para vocês. A Bíblia Sagrada foi um meio muito inteligente de Deus para ajudar os homens e mulheres. O próprio inimigo estremece diante da verdade, né? A verdade nos liberta do pecado. Então o Espírito Santo, ele fala da verdade. Ele nos conduz à verdade, porque ele habita conosco. Então nós precisamos ouvi-lo, dar atenção ao que ele tem a nos falar. Às vezes é alguma coisa que a gente não entende, não compreende. Ele nos fala, ele nos orienta: olha, é assim, tá certo? Não fique chateado, não fique cabisbaixo, tá? Erga sua cabeça, vá adiante, tá? A Bíblia fala que os que são guiados pelo Espírito Santo são filhos de Deus, conforme Romanos 8, verso 14. Os que são guiados pelo Espírito Santo. E esses que são guiados, eles entendem o Espírito Santo, porque eles têm uma percepção espiritual aguçada. E isso funciona assim: o cachorro é um animal que tem uma percepção auditiva aguçada, altamente sensível. O cachorro ouve o que nós não ouvimos. Você sabe disso. Então, precisamos ter essa percepção espiritual. Precisamos ser pessoas sensíveis à voz desse Espírito, porque ele fala, mas precisamos ouvir, porque às vezes ele fala e nós não ouvimos, mas devemos ouvir. É importante que ouvir o que ele tem a nos falar, tá certo? O Espírito Santo, ele mora conosco, ele mora e quer continuar habitando conosco, porque ele veio para nós. Tá? O Espírito Santo, ele permanece conosco, tá certo? Portanto, conhecer o Espírito Santo é tê-lo. Ele produz fé em nossa vida. E ele precisa ser o nosso amigo, tá certo? Ele é o próprio Deus. Ele faz parte da Trindade. Então ele é o Deus eterno. Ele está aqui conosco. A função dele é continuar a obra que Jesus começou, mas de uma forma mais avançada, porque ele está lutando por nós, ele está nos orientando para nós conseguirmos chegar nos altos céus. Amém? Amém. Então esse é o trabalho do Espírito Santo, tá certo? Todos que aceitam o Espírito, aliás, todos que aceitam a Jesus como Salvador pessoal e aceitam a atuação do Espírito Santo em sua vida, então ele vem para essa pessoa como Consolador, Santificador, Guia e Testemunho. Repito, ele vem como Consolador, Santificador, Guia e Testemunho. Paulo, ele explica isso da seguinte forma: logo, não vivo mais eu, mas Cristo vive em mim. Lá na Epístola de Paulo aos Gálatas, ele explica isso, né? Não depende de nós, depende do Espírito Santo, porque o pecado é algo agradável. Podemos dizer que o pecado é doce, por que não? É doce o pecado, não é? É agradável aos olhos, aos ouvidos, não é? Mas aí, se o Espírito Santo está conosco, ele nos faz ver de uma outra forma,
Ele nos dá forças para dizer, não, é bom, mas eu não quero. É bom agora, mas amanhã será a minha destruição. E eu não quero. Então, o Espírito Santo nos habilita, nos incentiva, nos motiva a dizer, não, esse caminho eu não posso andar, porque vai me levar para a perdição. Não quero, não posso. Tá? E em Romanos 8, verso 27, Romanos 8, 27, e o meu tempo já está acabando, o apóstolo Paulo, ele nos diz algo assim, muito interessante sobre o Espírito Santo. Romanos 8, verso 27, diz assim, e aquele que sonda os corações sabe qual é a mente do Espírito, porque segundo a vontade de Deus é que ele interceda pelos santos, além de uma companhia, além de guiar, além de conduzir, de orientar, ele também intercede por nós perante o Pai, perante o Filho. Tá certo? Que maravilha. Ele fala de nós. Tá? Ele nos diz, olha, está passando por uma crise. Olha, está passando por uma tristeza. Olha, ele caiu, ela caiu, mas foi assim. Ele explica direitinho para a Trindade, né, para se ter uma compreensão melhor dessa pessoa. Meus amigos, o assunto é vasto. Na verdade, requer muitos dias para falar sobre o Espírito Santo. 2 dias são poucos. Mas eu preciso concluir. O verso 18 de João 16, o texto que estamos, aliás, João 14, o texto que estamos considerando, João 14, verso 18. Não vos deixarei órfãos, voltarei para vós outros. Meus amigos, a promessa é esta: o Espírito Santo está conosco. Se a promessa não está se cumprindo, é porque ela não está sendo apreciada como deveria ser. Se ela não está se cumprindo na minha vida, na vida da igreja, de uma forma em geral, é porque ela não está sendo apreciada. Portanto, a grande necessidade da igreja cristã, e em especial da igreja verdadeira, é buscar o Espírito Santo. Uma escritora de nossa igreja, por nome Helena White, ela nos diz assim, olha, a primeira chuva, o primeiro recebimento do Espírito Santo lá, né, tem as bênçãos espirituais. E essas bênçãos devem serem aproveitadas, de maneiras que, quando chegar a segunda bênção, que é a porção dobrada, esta pessoa esteja preparada para receber. Porque senão corremos o risco. Se não aproveitarmos as bênçãos do Espírito Santo no presente momento, jamais vamos querer as bênçãos da porção dobrada desse Espírito sobre nossas vidas. Meus irmãos, é extremamente importante buscar o Espírito Santo. Preciso concluir falando algo muito rápido. Em 2015, eu fui à Grécia. Eu tinha um sonho de estar ali onde o apóstolo Paulo esteve pregando aos atenienses, no Areópago, né? E eu queria ir lá. Eu fui lá. Fiquei 5 dias naquela cidade. Andei por toda aquela região central da cidade. E num belo dia eu estava retornando ao hotel onde eu estava hospedado. Eu não sabia, mas era uma região perigosa. Eu reservei o hotel, entendendo que era num bom lugar, mas de repente cheguei, era uma região perigosa. É uma região de muçulmanos. Não que os muçulmanos são perigosos, mas que muita assim, tumulto,
sabe, muita assim, violência. E eu não sabia, mas tudo bem, já estava lá, tudo bem, né? E no belo dia eu estava retornando ao hotel. Eu inventei de cortar caminho. Em vez de ir à frente, eu entrei à esquerda. Assim que eu entrei à esquerda, eu vi um tumulto. 2 quadras depois, um grande tumulto, uma violência. Eles estavam armados ali com facas. Não deu para entender o que era aquilo. E eu fiquei assustado. E eu fiquei pasmo. E de repente, entre eu e aquele tumulto, apareceu um rapaz. Magro. Ele olhou para mim. E ele fez assim. E eu entendi. Eu não deveria continuar. Eu deveria retornar. E eu fiz isso. Eu retornei. Eu entendo que o Espírito Santo naquele momento me disse, olha, saia daí agora. Não persista. Saia daí agora. Você entende? Pequenos detalhes precisam ser considerados. Tá certo? Percepção espiritual. Tá bom? Vamos orar. Abaixa a sua cabeça. Feche seus olhos. Senhor Jesus, muito obrigado porque hoje nós iniciamos o estudo sobre o Espírito Santo. Amém. E de tudo que estudamos, nós entendemos uma coisa. O Senhor Espírito Santo está conosco. E Ele quer se apoderar de nossa vida, por completo. E a nossa grande luta é permitir essa atuação. Por isso rogamos, Senhor Jesus, que continue trabalhando conosco. Senhor Espírito Santo, para que possamos entregar a nossa vida por completo ao Senhor. Amém. Em seu nome lhe pedimos e agradecemos. Amém. Amém. E para finalizar o nosso culto desta noite, nós vamos cantar o nosso hino tema Queremos Ver Jesus Voltar. Ao som do CD, fiquemos em pé.
Amém? Amém. Irmãos, amanhã nós falaremos sobre a chuva serôdia e no sábado falaremos sobre a segunda vinda de Jesus, o evento. Amém. Não esqueçam, a caixa de pedidos está aqui, os papeizinhos aqui ao lado. Escreva o seu pedido, coloque aqui dentro. E no domingo, pela manhã, no culto de oração, quando aqui estivermos, vamos orar por esses pedidos e vamos queimar esses pedidos lá fora, em uma cerimônia que faremos. Tá bem? Vamos orar. Senhor Jesus, Senhor Espírito Santo, Senhor Deus Pai, obrigado porque aqui estivemos. Ao retornar às nossas casas, lhe pedimos que os teus santos anjos nos acompanhem. Amém. Pedimos que nos dê uma boa noite de descanso, um bom dia de trabalhos e atividades e que todos, Senhor, estejamos aqui, neste mesmo local e horário. Amém. Em seu nome lhe pedimos e agradecemos. Amém. Amém. Amém.